É quem responde pergunta de jornalistas e, naturalmente, quem vai comentar é a Simone Pereira, a candidata Simone Pereira, que foi a única que não comentou. Então, a gente só vai sortear agora, aqui, desculpa, o nome da Simone, que era a única que estava na nossa urna ainda, candidata. A gente vai sortear agora o nome do jornalista que vai fazer a pergunta para o doutor Pessoa, jornalista Amadeu Campos. Vamos então à pergunta do jornalista Amadeu Campos ao doutor Pessoa. Candidato, o senhor disputou a eleição de 2016, largou bem, chegou a estar na liderança, mas no final não foi ao segundo turno. Em 2018, candidato a governador, também alcançou bons números, mas não chegou ao segundo turno. Nessa eleição de 2020, será diferente? Acho que desligou. É isso. Alô? Pronto. Com certeza, Amadeu Campos, a história está dizendo. Agora eu espero que a justiça observe esses detentores da Constituição e das leis, porque em 2016 eu perdi. Não foi porque o povo de Teresina quisesse, não. Foi esses roedores da democracia que me tomaram a eleição. Agora estou mais precavido. Eu agora estou com um time que está olhando dioturnamente para esses que invadem a Constituição, que invadem as leis. Estamos firmes, nós vamos ganhar as eleições. A partir do dia 1º de fevereiro, de janeiro, estarei lá administrando Teresina. No, eu peço desculpa aqui, o que eu disse que dos 3 milhões e 300 emprego, é 2 milhões e 200. Eu gostaria que o Kleber Montezuma dissesse o seguinte: disse numa televisão que o Firmino é mentiroso. Eu estou pedindo desculpa de uma colocação de uma palavra, mas eu quero saber se ele tem coragem de pedir desculpa dizendo que o Firmino é mentiroso. Portanto, nós vamos trabalhar, nós estamos trabalhando dioturnamente com a equipe equilibrada, competente, mas um olhar forte para a economia, para as políticas públicas, para o micro e o pequeno empreendedor. Nós vamos fazer diferente. O povo está pedindo a mudança e nós vamos ajudar nessa mudança com fé em Deus. Muito obrigado. Vamos agora ao comentário de 1 minuto da candidata Simone Pereira. Só registrando que o candidato Kleber Montezuma, durante a fala do candidato doutor Pessoa, solicitou o direito de resposta enquanto a comissão da OAB julga. Eu gostaria do comentário, gostaríamos do seu comentário. Bom, eu vejo que a população de Teresina hoje, ela vive um momento diferente. É um momento em que as pessoas anseiam por mudança, né? As pessoas hoje, elas discutem o porquê esse sistema de drenagem de Teresina nunca foi resolvido. Quando chove, quem está em casa não pode sair, quem está na rua não pode ir para casa. Por que que as galerias nunca foram feitas? A gente pode falar aqui naquela grande tragédia que aconteceu no Parque Rodoviário, onde naquele momento se tornou um palanque político, onde as pessoas foram lá tirar proveito da miséria das pessoas. E hoje você volta lá no Parque Rodoviário e você lamenta a condição que aquelas pessoas ainda se encontram. Então, eu não sei até que ponto, de fato, se conhece realmente essa cidade. Eu não sei até que ponto essa gestão que tem sido mostrada aqui para nós, ela é real, porque eu não conheço. Eu conheço uma periferia abandonada e uma zona rural muito mais abandonada ainda. Ainda não agora o direito de resposta do candidato Kleber, porque eu gostaria que o doutor Pessoa concluísse essa rodada com a réplica, que faz parte da regra. O senhor tem direito a 1 minuto de réplica. Certo. Nós vamos fazer uma reforma administrativa eficiente para ter eficácia. Nós vamos cortar alguns desperdícios. Nós vamos investir nas prioridades que o povo clama, principalmente na saúde. Nós vamos investir na zona rural, menos de 1%, bem menos de 1%, tem os produtos de hortifruto-grangeiro aqui na cidade de Teresina. Tudo vem de fora. Nós estamos cansados de ver falácias dizendo que Teresina está bom. Nós, lá no governo municipal,
iremos fazer diferente, porque vamos ter uma equipe capacitada, qualificada, mas com um olhar forte para o homem do campo, para aqueles que têm na cidade de Teresina, menos possibilidade, tudo vem de fora. Para os mais vulneráveis. Nós estamos cansados. Esse é o modelo do doutor Pessoa falar em relação a Teresina. Dizendo que muito Teresina bem, antes de seguir com a última rodada... No...